Seguinte, galera, hashtag foi mal pela demora aí para postar alguma coisa. Para quem sentiu saudade de mim, né? Foi mal. Para quem não sentiu, caguei. Beleza? Vocês não merecem a minha solidariedade. Bom, quero dizer que eu estou um pouco afastado por alguns motivos, né? Porque, primeiro, tem muita gente fazendo coisa boa no YouTube agora, então, até no Facebook, né? A galera tá. Cara, os vídeos tá muito bom, cara. Tá? Não vou nem falar aqui canais para não deixar esquecer ninguém. Mas a galera aqui da esquerda, sinta-se. Tá de parabéns. Ah, não, eu quero fazer um parabéns especial aí pro Gabriel, né? Até que ele não assiste o meu canal, mas eu assisto o canal dele. É, Gabriel alguma coisa, não vou lembrar o nome dele. Agora que ele é do PDT de São Paulo. Ele começou a postar vídeos, né? Mostrando, contrapondo a direita e a esquerda que ataca o Ciro Gomes. E os vídeos dele é muito legal. Tá, acho que eu vou deixar na descrição aí ou no comentário fixado o canal dele. Beleza? É muito legal. Você é pedetista aí, o canal dele é muito bom. Beleza? Bom, dito isso, também, né, estou jogando Clash of Clans. Eu acabei de upar o meu centro de Vila 9, que estava há milhões de anos parado, para nível 10. E eu tô gostando de jogar. Então pronto também, tem esse motivo. Pretendo voltar a jogar também o PUBG, né? Que é muito louco, mas no momento eu tô meio que ocupado com o Clash of Clans. E é isso aí. Então tô jogando, então eu tô distraído. Então hashtag foi mal. Outra coisa também que me motivou a fazer vídeo hoje, né, também foi porque eu tava escutando, não assisto, né? Eu escuto. Uma live, tipo um hangout que o Odinilson fez junto com o David. É aquelas lives do Odinilson, cara, tá ligado? Falando um monte de baboseira, nem ligo muito porque ele falou lá. Mas o formato foi muito interessante, né? Então vocês sabem que eu gosto muito da iniciativa Vingadores, e ele estava parado desde a época que o hangout parou, por uma questão de eu não conseguir usar o smartphone para poder participar dessas videoconferências. Pra quem não sabe, eu consigo participar só com o meu smartphone. É, de vez em quando eu consigo usar o computador, mas aí tem que ser meio tarde, a minha filha tem que estar dormindo, a minha esposa também tem que estar dormindo, aí eu consigo pegar o computador, senão sem condições. E aí também com o meu trabalho, aí fica tenso pra fazer videoconferência muito à noite. Mas naquele formato, o David estava usando o smartphone dele, então eu acredito que dá pra eu usar também. Eita, freia. Que beleza, hein, amigão? Buzina não faz carro voar, não, cara. Mas beleza, vamos lá. Então, dito isso, né? Quem sabe aí, vou conversar com a galera lá da Iniciativa Vingadores e dar um up lá e voltar a fazer live, né, cara? Que eu gosto muito de debater. Mas é isso, tá? O vídeo, como vocês leram aí, o vídeo não, né? O podcast, como vocês leram aí, o título é para falar um pouco a respeito da desigualdade. Por dois motivos, tá? Porque, primeiro, eu tava escutando lá de novo o Morning Choro. Sei que eu já falei para vocês não acompanharem aí, né, a Jovem Pan, mas eu gosto um pouco de acompanhar, de ver o que a direita tá falando. Então eu tava lá acompanhando o Morning Choro e o assunto da desigualdade veio à tona e aquele maluco lá, o Adrilles, aquele maluco, sei lá, aquele maluco, cara, com uma voz bizarra, voz estridente, eu não gosto da voz daquele cara, me irrita. Mas tá valendo. Ele tem aquele discurso que não ele faz, mas toda a direita faz, direita neoliberal, que o importante não é a desigualdade. O importante é a miséria, o combate à miséria. É, e eu tava também. E outro motivo também, que aí sim que me inspirou, foi que eu tava acompanhando o Jornal da Cultura e tinha lá o economista Mário Schwarzer, uma coisa assim. Ele foi presidente do Banco Central. Em algum governo aí, sei lá, bizarro, se foi na Dilma ou sei lá, esses governos neoliberal aí, tanto de esquerda quanto de direita, né, PT e Temer, deve ser uma coisa assim. E ele tava falando, ele teve esse mesmo discurso, cara. A hora que ele falou isso, me linkou o Morning Choro lá com o Adrilles, aí pá, falei, caramba, velho, esse cara tá de tiração com a minha cara. Então, cara, eu resolvi fazer esse podcast para falar um pouco a respeito disso, de desigualdade.
E, cara, muito do que eles argumentam é o seguinte, que a desigualdade, ela é natural. Olha, o ser humano é naturalmente desigual, então logo você não deve combater a desigualdade, pi, x, y, z. Porém, todavia, entretanto, tá, existe uma pesquisa, várias pesquisas, na verdade, que mostram que a indignação com a desigualdade também é natural, é naturalmente. Tá, tem até um experimento que é bem legal, que é de dois macaquinhos. A pesquisadora, ela começa a dar uva para um, eles fazem o mesmo serviço, e ela dá uva para um e dá pepino para o outro, sendo que os macacos, não sei se é... Eu não sei o tipo de espécie de primata que é daquele bicho. Tá, eu vou chamar de macaco aqui porque é genérico. Então o macaquinho que recebia o pepino, eles comem pepino, tá? Mas é que acontece, a uva é como se fosse uma iguaria, tá ligado? Como se fosse a picanha. O cara tá recebendo picanha e o outro tá recebendo língua, tá ligado? Dá pra comer língua? Dá pra comer língua, só que, pô, a picanha é melhor, tá ligado? Nossa, os vegetarianos agora, os veganos, devem ter ficado revoltados comigo. Mas valeu, hashtag foi mal. Vamos lá, vamos continuar aqui. E aí, mano, o macaquinho fica indignado, velho. Ele vê que ele tá sendo tratado desigual e ele fica extremamente revoltado com a tratadora. Demonstrando assim o quê? Que a revolta, né, com a desigualdade, ela também é natural. E a partir do ponto que você tem duas situações conflitantes que são naturais, existe uma escolha política em cima daquilo. Porque se existe uma coisa que separa os seres humanos dos animais, é a política, né? Que é o jeito de você organizar a polis. Vou dar até um exemplo aqui que o professor Cortella sempre fala, né? É o Clóvis. Clóvis de Barros. Né? Se você for estudar um formigueiro, ele é um formigueiro do mesmo jeito hoje, ontem e há 2000 anos atrás. O formigueiro funciona do mesmo jeito. Já as sociedades humanas, não. Toda vez que você vai estudar uma sociedade humana, ela é muito diferente uma da outra. Até mesmo na contemporaneidade. Você estuda a sociedade brasileira e a sociedade estadunidense, por exemplo, que estão no mesmo continente, elas são muito desiguais, elas são muito diferentes entre si. Então a sociedade humana tem essa, o ser humano, né, tem essa peculiaridade de poder mudar o seu arranjo social. E isso é política. Pra quem não sabe, né, política vem de você gerenciar a polis. Polis, política, né? Polis é cidade em grego, coisa assim. Então, dado esse fato, que tanto a desigualdade é natural, quanto a indignação com a desigualdade é natural, trata-se de uma escolha política saber qual dos dois nós vamos combater. Então, se vai ser a indignação que vocês vão combater, que é o que a direita faz, né? Ela tenta normalizar tudo, falando, não, é a meritocracia. E se existe uma coisa que meritocracia... Não, foi bem legal, tá, eu ter feito esse vídeo agora, porque no domingo o Silvio Santos mostrou o que é a meritocracia. Muito, muito fantástico isso, cara. É para todo o progressista aí, esquerda, tanto faz aí, que luta contra a desigualdade, luta contra essa palhaçada que eles falam que é a meritocracia. Mostra esse vídeo do Silvio Santos. A moça negra foi escolhida pela maioria esmagadora do público num concurso livre, dadas as suas capacidades. E o Silvio Santos foi lá e falou, não, quem ganhou foi essa aqui, porque eu acho que ela ganhou. E ponto final. É isso que é meritocracia, velho. É exatamente isso. Dane-se se você é o melhor. O que importa é o que o capitalista quer. Cara, é perfeito. Essa semana foi muito legal. Pra tacar um balde de água fria na cara desses neoliberais. Bom, continuando aqui. Beleza, mas... Então, já deixei claro aqui, né, que seria uma escolha política saber qual dos dois manejar. E agora eu tenho que justificar o porquê que eu acredito que o combate à desigualdade deve ser priorizado. Já que os dois, né, são desiguais. Bom, é o seguinte... A desigualdade, ela não é apenas injusta.
Quando você pega um país desigual como o Brasil, que é o segundo país mais desigual do mundo, a concentração de riqueza, e aí vamos voltar àquele mantrazinho que eu quero que todo mundo fale e decore e aprenda, que no capitalismo a sua liberdade é proporcional ao tamanho do seu bolso. Tá? Então vamos lá, no capitalismo a sua liberdade é proporcional ao tamanho do meu bolso. Repete esse mantra aí 10 milhões de vezes para vocês verem se vocês entendem. Beleza? Ou seja, se você tiver um bolso muito, muito grande, você pode até ter a liberdade de escolher como a máquina vai funcionar. E a máquina que eu estou falando aqui é o Estado. Então, se você tiver um bolso muito grande, você escolhe como essa máquina vai ser regulada. De quem que ela vai tirar e de quem que ela vai dar. E isso mostra o que está acontecendo no Brasil. Porque nessa época de recessão, onde todo mundo se ferrou, pobre, classe média, os bilionários, os bilionários, aumentaram os seus rendimentos. Eles não perderam nada, eles lucraram com a desigualdade. Com a desigualdade não, desculpa, com a recessão. E me fala, como você explica isso? É porque o bolso deles compra a liberdade de ajustar a máquina para que a máquina favoreça a eles. Então, combater a desigualdade não é apenas para combater, né, para nós darmos um respiro, uma indignação com a desigualdade que é natural. É uma questão também de você polir o poder político desses bilionários, influenciar na política, influenciar em como que a máquina vai ser ajustada. E aí você pega e fala assim, ah, a saúde do Brasil é uma bosta, a educação do Brasil é uma bosta. Por que será? Porque existem pessoas que não querem que a saúde e a educação do Brasil sejam boas. Ponto final. Porque para a saúde e a educação ser boa, é aquele lance, não existe almoço grátis. Alguém vai ter que pagar. E como que a gente vai pagar a saúde e a educação se a gente está pagando rico? Bilionário, para ficar trilionário. Fica essa questão aí, galera. Então é isso aí, beleza? Esse foi o podcast de hoje. Espero que vocês tenham gostado. #PDIsaí.